Hello everyone! Gun shy significa cuidadoso, tímido, assustado, com pé atrás ou traumatizado. Listen and repeat. As avaliações acabaram deixando-a um pouco tímida. The reviews have just left her a little bit gun shy. The reviews have just left her a little bit gun shy. A indústria de energia elétrica é tímida em construir fábricas maiores. The electric power industry is gun shy about building more large plants. The electric power industry is gun shy about building more large plants. Ela ainda é tímida sobre novos relacionamentos. She's still gun shy about new relationships. She's still gun shy about new relationships. Nós não queremos que as pessoas fiquem tímidas ao vir aqui, só porque na última vez vieram, tiveram multas demais. We don't want people to be gun shy about coming in because last time they had too many fines. We don't want people to be gun shy about coming in because the last time they had too many fines. Eu tenho ficado bastante tímido para dirigir desde que estive naquele acidente de carro no ano passado. I've been rather gun shy about driving ever since I got into that car accident last year. I've been rather gun shy about driving ever since I got into that car accident last year. Faça agora uma frase usando gun shy nos comentários abaixo e melhore seu inglês. Siga o Melhore Seu Inglês no Facebook, no Instagram, no YouTube e procure pelo podcast Melhore Seu Inglês no seu aplicativo para ouvir podcasts. Para aulas particulares de inglês por Skype ou WhatsApp, individuais, personalizadas, focadas em conversação e para todos os níveis, basta entrar em contato comigo ou com o professor Newton. Um grande abraço and see you next class!